Uma doença afeta a vida de todos nós. Não pense que estamos livres, não. Os usuários de crack estão cada vez mais ousados. Afetam a vida do comerciante, afeta a vida da polícia. Ou em Botucatu, gente, no centro de Botucatu, um rapaz foi preso depois de ter furtado uma motinha de brinquedo. Mandou o paralelepípedo, pegou essa motoquinha, levou na boca e trocou por duas pedras de crack. Veja a reportagem. Imagens do sistema de monitoramento mostram um homem que ronda a loja de brinquedos no centro de Botucatu. É madrugada, rua pouco movimentada e ele age rápido. Lança um paralelepípedo contra a vidraça. Furta o produto mais caro da vitrine, uma moto elétrica como esta. Carrega o brinquedo de 15 quilos nas costas. 20 minutos depois, a guarda municipal prendeu em flagrante Carlos Antônio Nascimento da Silva, de 26 anos. O ladrão estava em uma rua a mais de 2 quilômetros do centro da cidade, num local conhecido pela polícia como ponto de venda de drogas. Ele disse que trocou o brinquedo no valor de R$ 900 por duas pedras de crack. Nós vimos o vídeo e coincidiu com as características do indivíduo. E ele veio a confessar o ato. Ele chegou até uma boca de fumo, na região onde ele foi abordado, que é próximo à CDHU, os predinhos da CDHU. E lá ele trocou o brinquedo pela droga. Apesar da confissão, os guardas não encontraram a droga, nem o produto furtado. A Polícia Civil já está à procura do traficante receptador. No mês passado, dois homens também quebraram a vitrine de uma loja de confecções no centro de Botucatu. Furtaram dois vestidos e uma bolsa, que também seriam trocados por drogas. Um dos bandidos se feriu, foi parar no pronto-socorro, onde levou 13 pontos no braço. Cada dia nós estamos se surpreendendo mais pelos fatos que vêm ocorrendo, por causa do crack. É a droga afetando a vida de todos.